expositivas já praticavam algum tipo de arte subsistente pelo menos 4 mil anos atrás. O circo, como conhecemos hoje, só começou a tomar forma durante o Império Romano. O primeiro a se tornar famoso foi o Circus Maximus, que teria sido inaugurado no século 6 a.C., com capacidade para 150 mil pessoas. A atração principal eram as corridas de carruagens, mas com o tempo foram apresentadas as lutas de gladiadores, as apresentações de animais selvagens e de pessoas com habilidades incomuns. Mais tarde, esse anfiteatro foi substituído pelo Coliseu no ano 40 a.C. A honra de levar este nome, um espetáculo de arte, luz, música, emoção. Passamos a apresentar o espetáculo Maximus.
can't take my mind off of you. I can't take my mind off of you. So it is, the shoulder story. No love, no glow. In her sky. Can't take my eyes off of you. I can't take my